Estamos de volta com mais um episódio de Brave Fencer Musashi. Entramos aqui... Eita porra! Entramos no Castelo de Gelo, Ice Palace, sei lá, uma parada assim do tipo. Tá, tem um negócio com um olho. Meu Deus do céu, esses pinguins têm muita vida. Pera, deixa eu ver se eu entendi. Socorro! Que perigoso! Ah, eu acho que eu já sei. E se eu... Não? É, não deu certo mesmo, não. Pera, tem uma plaquinha aqui. May the Lone have the victory. Ah, então tem que matar todos eles? Pra ativar o olho vermelho? Deve ser isso. Ha! Socorro! Se ele perde a cabeça, ele começa a atirar. Eu quero tentar fazer aquele ataque quadrado. É, uma teia rápido demais até. Ah, tá sendo legal agora usar. Pô, ele tá muito no canto. Nossa, se eu no último eu matar. Não consegui matar isso lá, passar pela porta e ter que refazer, eu ia ficar bem tristão. Eita! Eita! Oh, tem que ir de frente. Consegui. Red Eye. Então, essas portas com olho vermelho. Eu posso passar. Vamos lá. Opa, um Bingo Field. Muito bom. Um chefe. Uhul! Socorro, ó esses bichos. Meu Deus, eles lutam com Kung Fu. Eu tenho que tampar mais na porrada com os bichos. Eita porra! Ha. Pô, eles pulam por cima de mim. Pera, tinha três? É que antes tinha sumido um. Sai! Socorro! Eu tô com sono? Ou é porque tá congelado aqui? Que habilidade essa... Esses pinguins dão. Oh, porra. Eles não dão habilidade, eu acho. Mas eu vou usar essa menta pra tirar meu sono. Ah, cansei. Voltei pro primeiro lugarzinho. Vamos nessa parte aqui.
Ah, então pula aqui. Ah, tem que pular pelo outro lado. Ué, não estou te entendendo. Será que... Eu tenho que tentar isso, né? É bom sempre tentar as coisas. Mesmo assim eu escorrego. Mesmo assim eu escorrego. Tá, então não deve ser pra cá que eu tenho que ir. Vida que segue. Agora tem um olho vermelho aqui. Vamos usar o olho vermelho. Eu juro que não estou chapado. Piadinha com olho vermelho. Ah, meu Deus do céu! Que menina. Que isso? Ah, toma, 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 Ema, toma. Ah, não dá pra passar ali não. Opa, caceta, mano. Ah, ele espelha. Big Straw. Já cheguei levando na força. Olha o tamanho desse bichão, meu Deus do céu. Pô, tô com um golpe errado. Ah, dei mole. Ah, não, tem que usar ele pra me jogar pra cima, né? Pô, que óbvio. Dei uma leve mortadelada. Opa, tem coisa pra cá? Coraçãozinho. Eita porra! Dá pra subir em cima disso? Ela não dá nem pra quebrar isso. Eita socorro! Ah, eu cheguei no caminho certo. Quero ver se eu acho algum Bingo Field, porque com certeza tem. Tem um moedão ali. 500 conto. Aí sabia. Alquimista. Ah, sai da minha frente que eu quero passar. Ai, dei mole, dei muito mole. Porra, tira vida pra caralho. Tem outro caminho por aqui também. May the unhurt have the victory.
Mas já tomei pau. Pode ser um bom jeito de matar eles. São é um ótimo jeito de matar eles. É, mas eu tomei dano. Agora vai, pronto, mais um morto. Cadê? Ah, eu quero conseguir aquele coração. Ah, dá pra pegar o item primeiro. Ah, tô carregando muitas coisas. Odeio essas paradas assim, tipo, é obrigatório que você carregue os negócios, não conta como, sabe, item importante. Aí fica ocupando o bag pra caralho. Nossa, dei mole, já perdi, porra, quase 200 de HP com esse putinho, Vladimir Pudim. É, dá por aqui. Continua. Ah, agora outro lado de fora do castelo? Ué. Ah, sim. Ué, não? Será que isso aqui quebra? Não. Ué, não tô entendendo. Ah, pensei numa coisa. Absorve. Ahá. Gostei desse golpe. Ué, não é assim? Estranho. Eu vou assimilar ele só pra fazer ele sumir sem ter que tampar na porrada com ele. Ah, eu posso pegar dele.
Till. Muito bom. Nossa, eu me sinto muito foda fazendo isso. Somente porque eu tô com muito sono. Então não dá pra correr, dá só pra andar normal. Vamos lá. Bingo Field. Mais um chefe. Não, Butcher. Cortador de carne. Enfim, eu vou finalizar esse rolê por aqui. Até o próximo vídeo. Eu vou dar uma descansadinha no... Tadinho, olha só. Tá só o olhinho ali aberto. E é isso aí. Até o próximo vídeo. É nóis.